E aí galera, voltei com mais um vídeo aqui. E galera, recentemente, esses dias aí, estão fazendo muitas fotos do set de gravações aí de Homem-Aranha Longe de Casa, o segundo filme aí do Homem-Aranha no universo cinematográfico da Marvel. Galera, algumas fotos que saíram sugerem que o Peter, em uma cena, irá usar um traje preto no filme. Muitas pessoas estão deduzindo aí que esse traje seja o traje simbionte, mas infelizmente ele não é, cara. Porque saiu um vídeo aí do Homem-Aranha no set de gravações com o traje preto. Agora saiu um vídeo do Homem-Aranha no set de gravações com o traje preto. E que agora dá pra ver ele com melhor detalhes possíveis, né? Pra mim, esse traje aqui é o traje noir do Homem-Aranha. Cara, pra mim, se vocês... Eu vou colocar uma imagem aqui do lado pra vocês verem. E pra mim, parece muito. A não ser que seja ele, né? Enfim, galera, também vazaram algumas fotos que mostravam um mistério no set de gravações. Mas recentemente aí saiu um vídeo onde ele luta com o próprio Homem-Aranha, meio que em um parque de diversões, né? E com esse vídeo já dá pra ver o visual do mistério, que na minha opinião está incrível. Mas a cena em si ainda parece ele sem um capacete, né? Aquele aquário lá, muito da hora. Falando sobre o vídeo aí em questão aí, parece ser muito uma luta deles meio que no ato 2 do filme, né? Ou até mesmo no final do filme, digamos assim, né? Depois chegam aí três carros, pode ser os capangas do mistério ou até mesmo os próprios federais indo prender o mistério, né? O vídeo em questão aí, eu vou estar deixando um link do vídeo original aqui na descrição do vídeo, beleza? Mas foi isso o vídeo, galera. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se curtiu, já sabe, não esqueça de deixar o seu like e se inscrever no canal se ainda não for inscrito, beleza? Porque assim você não perde nenhuma notificação aí quando sair vídeo novo. Mas então foi isso, galera. Forte abraço. Fui.